ouvindo esse barulho? O bater ou ranger dos dentes, conhecido como bruxismo, não é normal e também não é exclusivo dos adultos. Infelizmente, muitas crianças ainda sofrem com este distúrbio, principalmente no período noturno. Morder lábios ou bochechas também pode ser um sinal de que não está tudo bem. Mas afinal, por que as crianças se comportam assim? Os fatores mais comuns podem ser estresse e ansiedade, podendo ser causados pelo excesso de telas, problemas respiratórios que possam causar a obstrução das vias aéreas superiores, assim como também problemas de comportamento, como TDAH ou algum distúrbio do sono. E o que os pais podem fazer para evitar que isso ocorra? O fator mais comum é a ansiedade. Então a gente pode se preparar para a criança dormir utilizando a higiene do sono. Isso significa que os jantares devem acontecer pelo menos 2 horas antes de dormir, as telas não devem estar até mais ou menos 2 horas antes de dormir também, e assim a criança ela vai entendendo que ela precisa desacelerar e o sono vem de uma melhor qualidade. Lembrando que para um correto diagnóstico e tratamento é necessário a avaliação por um profissional especializado.